Quem é? Guarda eu. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Invite whisky. Só à espera do pessoal. Agora estou a ver que ninguém vai chegar. Aquecer um bocado no rebirth para depois ir pipoca. Não sei. O gajo disse que vinha, mas depois disse que ia cagar e pronto. Não percebi muito bem. Caralho, já fui ao gym hoje, mano. É? Foda-se, pressão para caralho. Estou sempre de máscara. Estou sempre de máscara. Hoje estive de máscara, principalmente por isso. Geralmente, quando estou a encher aí, tiro a máscara, mas não foi o caso. Eu espero não ter covos, meu. Foda-se. Não, E tu não. também, vais ser vacinado sequer no sábado? Pois é, o caralho. Pois é, não posso esquecer dessa merda, verdade. Oh, pois é, caralho. Posso esquecer, mano. Get yourself sorted, we'll be deployed shortly. Não. Ei, vazou o laços. Ou não?
Vou dar aqui. Opa, não acredito que ele vazou. Não lhe vi. Estranho que tu não tiveste uma opção a aparecer aqui numa altura não vai matar aqui não. Que é o meu Down line, you objective identified. Contract complete. All supplies located. Good question. Around the flux, dinero, dinero. Already dropped the money on the bike. Tagging bike. Inside. Money here. UAV, UAV. Another down upstairs. Nice. What the fuck? UAV. Oh, where's the loadout? Aqui, bro. Dentro da puta, meu. Take off the things, please. Where do we go? Yeah, yeah, I'm sure man, the corner is like fuck. It's 21 meters to your right. Put the guys with pauzinhos. Where is he? I could call his dude. Yeah. Contact, throwing thermite. We jumped. Grenade out! It was here. I'm talking to the port. Got him. He left. Nice. Oh yeah, watch your fucking fire! Hostile dropping into the area. You're losing ground. Another one? What the fuck? Make that thing very clear. Other side. Okay. Lasers do outro lado. Cluster. Fuck. They're coming up. Oh, he's here. Two people. No way, bro. What the fuck? Fucking airstrike. These Cali sticks, they are so funny to use. Hostile dropping into the area, watch the skies! Tem um gajo no ar, não? Yeah. Está partido, está tudo partido. Olha lá.
Aqui outra torre. Down one, down two. Come on, come on, come here. Ah, it's a friend, bro. It was no. Two. Cabral, that's shotgun, bro, no, eh? Another one. No, okay. Another one. The first team wipe. Eu não me acredito que este gajo de shotgun fez team wipe para nós quatro. Não, o gajo que me matou não estava de shotgun. Vamos lá. Olha a pipoca. Já está? Ok. Vamos jogar o quê? Rebirth? Vamos lá. Queria por acaso, queria aqui um outro especial para isto. Pub em Lisboa oferece cerveja a vacinados, foda-se. Let's get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Vamos lá. Vou pensar se outra vez com o Calistix. Ah, por acaso não tinha usado com isso, isto é visado, não lembrei. Mas só que não. Este. Eu acho que não posso ter aqui. Eu acho que não dá para ter assim, eu acho que tens de desbloquear isso. Não, mas eu acho que também sempre tem. Agora de Riot Shield? Sim. Depois fazemos isso. Depois no último jogo fazemos isso. Depois isto passamos para o normal. Como é que eu tirei o Riot Shield? O que é que eu fiz? Eu não vou de Riot Shield agora. Vou tipo só para o final do dia, só para morrer. Ah, vai, tu matas os gajos. Tu matas os gajos com uma facilidade. Temos três, pá. É. Ó, bro. Pá, eu vi um vídeo. Eu vi um gajo a fazer. Battle Royale. Em que eles iam buscar o destino. Ganhamos. Mandei play, skin. Dei plates. Nas escadas. Está aqui um gajo, partilha a armadura. O gajo já sabia que eu estava aqui, não já? Aí já estava aqui a mexer. Caralho. Numa assim, eu tive uma sorte nenhuma.
Parece que lixava o gajo. Vocês estão de apoio? Está para ele? Estou a ir e vou tirar mesmo por cima. Para lá saber. Está aqui um gajo, está aqui um gajo. Está a touro, o gajo, está a touro. Opa! Juro que não. Está down. Está aqui, outro gajo baixo com uma lança, ok? Pô, vem um gajo baixo com uma lança, que tem uma lança de dois. Pronto, ok. Caralho. Porra, a maneira como eu morri, fogo. Mas bom, não interessa, vamos lá jogar primeiro, três normal. Primary weapons, red shield. Secondary. Ah pá, isto é só uma perda de tempo com este pessoal, pá. Fogo, meu. Porquê que eu não consigo mandar invites ao gajo? Junta-te à coisa do laças, pipoca. Pá, não percebeste? Também atirou-me da parte e de repente, não? Ora. Tira aí dos filmes para ver uma coisa. Como é que é, bro? Está todo ferrinho. Está tudo, é contigo. Estás com alguém ou o quê? Estou sozinho. Boa, então junta-te aí, cara. Mete aí quads, pipoca. Laças. Como é que está? TG boa. Oh, TV, ainda bem que estás aqui. Já sabes alguma cena dos treinadores para o ano? Pá, não sei nada, bro. Não sei dizer nada, campeão. Eu só jogo se o Varela voltar. É, campeão. Está registado em vídeo, pá. Estamos aqui a fazer stream, pá. Tá, ainda bem. Temos aqui uma pessoa a ver neste momento. Acho que sou eu. Let's go. Thank you.
Já vi, eu só te consigo ver a ti. Eu não disse nada? Ah, pronto. Tu não falar, então. Pá, estive a ver, mano, e esta arma. Ela é um chip no caso. Está se chorando? Sim. Mano, isto é do caralho. Isto é do caralho. É não, não é má. O problema não tem a mesma mobilidade. Mano, isto é para andar aí por aqui, por aqui, por aqui, mas para usar como balão de range, medium range. Sim, é isso. Warm up done. Time to kick this off. Sempre jogaram o torneio, vocês? Rapaz, jogámos um, mas não era aquilo que eu estava à espera. Nós jogámos um, perdemos o primeiro jogo, mas... pelas regras, nós tínhamos ganho o primeiro jogo. Um deles saiu, mas só saiu... passados a ver já a primeira kill, portanto... nós nesse jogo agora temos mais kill. Mas pronto. Nós supostamente vamos ter agora dia 15, 1, na sexta. Não posso esquecer de fazer o... Sim, supostamente. Acho que é sexta. Eu não me lembro. Acho que é sexta. Para Kill Race? É. Yeah. 2 versus 2, Kill Race... 1000 paus. Rapaz, foi isso. Opa, eu fazia a mínima ideia, caralho. Também não tínhamos tempo, né? Nós já ficámos lá e já passávamos tipo 10 minutos da hora. Não, opa, eu... Alguém, olha lá, vocês vão ao contrato da frente. Dá uma tipo connosco, acho. Eu podia ter feito o check-in depois. Pá, eu não, eu cheguei até o processador. O primeiro objetivo é o killer horse. Supply on the car. Seu contato. Be advised, there's an enemy team hunting you. Contract updated. Seu objetivo. Há um Recon aqui ao lado. Eu vou lá, vou lá. Out of my way, out of. Contract updated. New objective identified. Olha um cluster, maravilha. Então manda para a puta aqui para ele. Let's go. Jungan. Olá! Jungan. Olha, não está aqui um carro normalmente. Ah, está aqui. Bora, siga aqui para. Alô, alô. E temos mais requisito para chamar o lado. É, bora. Vou ir para a station. Planting explosives. I can drive. Dá para ir ver, por favor. Planting explosives. O hospital mandar um reloading. É. Compra tudo. Tenho EV no pocket. Friendly loadout drop on the way. Vamos comprar um EV, foda-se. Sim, bro. Estou no caralho, mano. Não sei o que estava. A coisa estava aqui, não é? Vou pôr ali para uma tampa que ficava aqui no. Enemy UAV overhead! Ué, está a ser meio panelizado. Lá, vocês compram um UAV. Eu comprei um UAV lá. Eu não estou com um UAV, mas eu comprei um UAV agora. Compra outro, campeão.
Eu apanho, quatro, cara. Vais mandar um loadout lá em cima, que? Temos aqui um scavenger à direita. Ah, caralho, tem que ir por a minha suíça. Tirem os pingos só para conseguir ver. Merda, não, mano, se eles estão mandando a vila loadout é porque eles estão em baixo. Tinham subido lá para cima com o loadout, mas acho muito difícil. Alguém tem aí um UAV? Eu tenho. Lançar. Não estou a ver lá em cima. Friendly UAV overhead. Devem estar tipo no meio ou aqui no primeiro andar, cuidado. Daí, Kim, deixa-me ir contigo. Mas estão lá em cima já. Daddy. Mas estão lá em cima. Enemy UAV overhead. Eles estão subindo? Não, estão aqui. Muito piso. Só pelos zips. Zip. Eu sumi. Faltas dois com um zipline pequeno aqui neste andar. É, pá. Os gajos estão lá em cima. Yeah. Opa, que chatíssimo. Que chato. Sniper, estou a ver. Eles estão a sniper. Eu vou arriscar tudo. Move in position. Tá, alguém podia ter ido por dentro aqui, acho que não está. Ah, mas isto corre. Abri uma porta a abrir, cara. Fui a abrir. Só por isso, só por isso, esse coisa aí. Zipline? Vou subir pelo zipline. Vai. Estou aqui a furar lá em cima, é fora. Sim, talk to us. Eu estou no piso. Oi. Faço a menor ideia. Eu vou comprar um UAV. E aí, manda quando conseguires. Está aqui embaixo, estão aqui embaixo todos. Bem baixo? Não. Tá. Estou a vê-los aqui. Tem menos um carro. Gosto de vocês. Estou aqui em cima. Estou a vê-los. Estás a vê-los? Mandei-lhes um cluster, estão aqui em cima. This is loaded 2-0. Cluster strike away. Já estão em cima. Vocês? Mano, eu estou cá em cima, não está cá ninguém. Bro. Laças, anda aqui à direita. Está aqui um gajo. O gajo saltou. Laças, anda aqui comigo, segue-me, por favor. Eles estiveram cá em cima. Está aqui um por cima de mim, para baixo de mim. Aí este vidro aqui à prova de bola. Pá, estou a levar snipadas. Se está nada um. Mano, eu preciso de ajuda. Dá um num. Pronto. Está lá. Está lá. Saltas de peito hoje, mano. Ah, pá, como é que saíste os tiros? Dá um noutro. Laças. Acertado. Oh, you earn your freedom. Mandaram-me
Nunca mais faço um push na catena. What? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're gone. Sort them out or capture the objective. Vocês, como é que tu ficaste knockado lá em cima, mano? Foi uma sniper, mano, mas snipado. Tu ficavas a fazer lá em cima e sabe que a mente era cá embaixo, mas. Eu estava a pensar que tipo, ainda estavas vivo, do nada olho para o gosto das knockas. Olha, lá se vem ver o meu fight rápido. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Ah, caralho, sai daí, foda. Just us, mate. Obrigado, Lassa. You've got gas moving in. Ah, desculpa. Scavenger contract, look at scavenger contract located. Everyone to the safe zone now. Teammate has been cleared for redeployment. Acho que eu vou apanhar um sobrado, sim. Não, pá, eu fujo sempre demasiado, pá, como? Fica ali debaixo, pá. Fogo, pá. Caralho, pá! Casar, pá! Faço sempre aquele slide para sei lá para onde, pá! Fogo, meu! Não há nenhum sítio com carro, meu! Casar, pá! Ah, pá, tens este scavenger aqui e este carro! Puta, puta da uma merda, pá! Puta da azar! Aí, tá lá, quem? Lastas! Bora, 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 bora! Gás, gás, gás! Puta da azar! E tá aí um gajo para lá. Yeah. Oh, tá lá um carro, tá lá. Sai daí, sai daí, Lassas. Sai daí, Lassas. Não passo aí, não passo. Mark some gear. Foda-se, meu. Já vou com os pieces. Não, vai para trás, vai aí, vai aí, vai aí, vai aí. Deixa eu estar, deixa eu estar, Bipop. Já estão aí embaixo. Já estão lá para baixo, não sei se sabe. Onde eles vai-te mais embora. Atrás de ti. Eles estão aí à frente, mano. Estás aí para aí para aqui. Vai para esse lado, isso. À direita agora. Ainda para que ninguém mande o GPS. O que é isso, brother? Está aí para um sítio, os dois estão aí à frente e afinal estão atrás. Eu estava aí. Tu e deste-me 360 e foste ao mesmo sítio. Que é, meu? Tipo, pá, pronto, eles estavam atrás de ti. Quer que me mande o teu GPS, meu? Estão atrás de mim. Estão aí para um sítio, estão outros gajos, meu? Estão. Pá. Comunica melhor, não sei. Bora, eu não sei o que é que és que eu comunico melhor. Tu voltaste, literalmente, voltaste para onde tu vieste, mano. Ah pá, não tem, estou-me a cagar. Pá. Saltaste um muro para um lado pá, e depois saltaste um muro para o outro. Pronto, Dresa. Ai. Let's go.
Yeah, I'll give him. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. They're targeting me. Warm up done. Going out. Time to kick this off. Time for the real thing. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Who's waiting there? First on him. Superstar. Vai então, tá entrando. Você tá aí nos gajos. Então, parti um. Down um. Down outro. Flash out! Os gajos foderam tudo, mano. Mandei-lhes com uma. Bro. Mandei-lhes com uma. Com uma granada. Os dois ao mesmo tempo. Mataram mais? Yeah. Os dois ao mesmo tempo. Só tinha uma só assim. Tinha sorte. Pai, eu avancei tudo cá para o fundo. Ok, está aqui. Conseguiste aqui ao pé de mim nos offices? Ok? Estou. Vai para mim. Tá, o gajo está em cima, um. Yeah. Oi, aqui! Aqui no meio! Partiu! Down. Seu gajo estava a ver pelinho, meu. Está aqui outro, está aqui outro! Ah, mano, estão dois. E o gajo estava a ver pelinho. They survive, they can win. Não! Ah, foi este. Ei, veio esta equipa do homem. Ei, este gajo onde é que eu estava? Grisando. Que pena, que pena. Acho que vais ter que me aqui, Lassas. Esquece isso. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort out. E eu vejo meu tubo, foda-se. Bora lá. Deu pelo meio, está no meio. Meio esquerda, meio direita. Claro, meio, está na bandeira. Bem. Mano, como é que estás aí? Vi agora a tua vida. Não tem treino, só que eu vi vai, mas vai. Teammate has been cleared for redeployment. Ah, vou ter com vocês. Eita, aqui um gajo! Opa, lá, vocês tu já estás deixando para lá de gajos, mano. O que é que eles não fazem, meu? Ah, oh, mano, está aqui a filmar a melhor. Está aqui outro, está aqui outro. Ah, sim, sim. Pá, isso também, pá, vimos para aqui de pistola. É isso. O que é que eu vou ajudar? Estás na merda aí já. Foda-se, não vai jogar, mano. Que isto? Mano, que isto, mano? Mas está aqui, não devemos ir ajudar. Eu matei o que matou aqui. Pô,
Foda-se, este gajo jogava bem, caralho. Opa, eu fiz o down a um, pá, porque o Ferronha tinha metido o gajo fraco. Só que lá está, estamos com pistola. Eu matei com melés. Matei o outro com melés. Estamos com pistola, pá, não... Não dá. Eu estava de pistola, fui tipo a correr para o gajo, mandei um slide, depois mandei-lhe uma melé. O gajo ficou sem balas contigo. Não dá, não dá. Fez arpa. Pega neste caminhão e pegas nisto. Vais para o caminhão agora. Anda, rapaz. Olha, ele está na fila. Já estou. A zona é rápida, bro. Ai, que bom. Não sei se onde é que aterramos. O lado vai cair agora. Não, quatro, aqui não vamos, no hotel, esquece. No hotel está lá a gente. Top mine? Eu não me lembro como é que foi o avião. Vamos ao loadout. Isso aí é lindo. Ah, é? Ainda falta 40 segundos, porra. Não se consegue meter tipo o caminhão a proteger-nos do monte aqui de cima da esquerda. Mas que eu vou para cá, só lá do... Deve ser daqui para que está a vida aqui. Marking waypoint. Yeah. Okay, logic. Zero.
Oi, está um gajo na casa. Está um gajo na casa. Que é, brother. Foda-se, que dá, meu. Está para jogar tudo, meu. Vai, vai, vai. Se mata no final. Team White. Cabrão. Óbvio. Cabrão no gajo. O gajo conseguiu mesmo assim matar-me. Que é o outro. Aqui, câmera no gajo. Ora, vamos avançar, então. Espera aí, espera aí, espera aí. Só aqui o cara está a então. Tu vais morrer de cima, mas pronto. Opa, à direita não vou falar, acho que não vai. Eu vou cheitar aqui também. Enemy UAV overhead. Vou cheitar aqui. Eu não sei, eu não sei mesmo. Está atrás. Já. Está aqui por baixo de mim, por baixo de mim. Ei, parti a armadura. Está morto. Foda-se. Mano, foi com uma team wipe este gajo. E está outra team a disparar. Pá, que azar. Então tens que vir, rápido. Então tens que vir. Entra cá para dentro agora. É. Foda-se. Matei o gajo que te matou e dispararam-me do caralho e mataram-me. Move it or lose it. Vai, eu vou subir para ver se os consigo sniper. Ah, eu estava do lado de South Main. Está ali o gajo. Partiu. Não há, pica lá outra vez. São dois. Vai, estão aqui. Estão em South Main mesmo? Estão aí para ali. Ui, vem de onde? Ah, à esquerda. É daqui. É deste prédio. Sim, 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 não, mas a minha cena é que ele veio do outro sítio da esquerda. Ele veio tipo do meio da South Main, tipo daqui. É, está lá um gajo. Bora, pá, vamos ele embora por trás do edifício. Ui, caralho. Um gajo rodou aqui para cima, cuidado. Sim, vou seguir aqui. Vou para esta escada. Sim, sim. Hoje já estou a levar, estou-me a sniper. Os gajos estão fora, o gajo estava a chorar. Está aqui um gajo comigo. Ai, não tenho balas. Olha, pá, estou a levar, vale. Os gajos estão-me a ver, pá. Não sei onde é que eles estão. Estou a ver o gajo atrás, partiu. Está nessa esquina atrás. Está aqui um a vir. Está aqui um. Down ali um. Down no live ping. Estou a puxar. Não. Dá um a sniper mais perto. Yeah. Dá um a sniper dali. Eu fiz o down a um. Está no meio. Vou picá-lo. Este gajo aqui. À esquerda. Está aí um gajo down. Está no meio o gajo. Está ali. Dois. Estou ali. Deve estar aqui. Como, mano? Foda-se. Este gajo não falha. Não. Como é que este gajo me viu? Estão no lugar destes dois gajos. Ai pá, sem plates, não dá. Não dá hipótese. Gajo acertar-me aqui um joelho e matar-me. Vê se isto é onde? Eu já vou ter. Não tive a minha kill. Oh mano, como é que é possível lá não matar-se? Lá-se.
Ai. Vou fazer impossivelmente sempre. Sorted. We'll be deployed shortly. Warming up. Stand by for deployment to the war zone. Hey, who's on the trip? Hey, small man, hey. I'm kidding. Be advised, gas are closing in. Que Maravilhoso. Scavenger contract located. Tirem só os contratos agora. Down, 2, 3. Mano, eu preciso de ajuda. Como é que vocês vão passar pelos gajos e não se matam, mano? Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Bem, mano, dois knocks. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Filha da puta! E se que eu vou fazer, meninos? Raivotes, caralho! Estamos sozinhos! Eu juro que não percebo como é que nós. Estou eu e o Pipoca ali. Mano, mandei dois knocks, mano. Mandei um terceiro knock. Eu, pá, eu juro que eu não percebo. Pá. Como é que nós conseguimos perder? Nós estávamos no meio da Super. Havia violaças e tu foi no meio da Superstone. Depois o terreno voltou. Pay attention, you'll be out there soon. You're up next, mate. Get ready. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, bro, you're done here. Sort them out or capture the objective. Your teammates done in. They're returning to base. Oh, what, yeah.
markers. Olha, pega-me este helicóptero que está aqui em baixo de Downtown. Com esta arma, eu demoro sempre 1000 anos a mais conseguir matar o gajo com 1000 tiros. Este gajo deu-me 2 tiros. Olha, aqui há uma porta de 1000 tiros. Deu-me 2 tiros o gajo, pô. Deu-me 2 tiros o gajo e matou-me. O gajo estava azedo, estava a soro. Rapaz, eu não percebo, pá, este jogo. Não consigo ter mais do que 2 por jogo agora. Impossível. Não acertou, e agora acerta, foda-se. Olá. Os gajos estavam no comboio, foda-se, cabrões, eu quero. Tens de carregar L1. Quê? O Lassus foi embora ou quê? Não percebi. Quem é que é o tal party leader? Acho que sou eu agora. Deixa-me ver o que vem. Deixa-me ver o Laças. Laças não está aqui. Porquê? Até a rolar um trecho. Ferranha? Sim. Até a rolar um trecho. Já posso entrar. Mete. Quem está a estar, quem não está a estar. Opa, o áudio está cada vez mais fodido. Opa. Mas a fazer isto, o Quoz é preciso também assim algum trabalho de equipa, perceber onde é que aterras e como é que.
planes and make you ready for the blue months. Enemy dropping into the AR. Stop warming up. Stand by for deployment. You're going to the war zone. Welcome to the Gulag. Hello, hello. Hello, the auto. Deixa eu começar a ficar a distância. Opa. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Team Charlie, moving. Go. I was going to fight. Tá, aqui um gajo aqui em baixo. What? Aqui um gajo aqui em baixo. Enemy UAV overhead. Perto aqui já o matou. Passou logo a dizer. Nada aqui. Tá aqui à porta. I'm taking fire. O gajo foi por essa. Down. Estão à frente, achou. Estava indo do lado da garagem, mano. Sim, e foi. Tá aqui. Foi eu, bastard. Mas morreu. Foi a garagem? Precisamos de cheiro. Querem? Energy located. Ei! What? Não. Foi uma snipada, bro. Eu sei. Sei lá. Noroeste 303, por aí. É uma nova coisa. Estou levado também. Pá, eu estou seguro aqui, mas. É do link? É que o gajo é fedido. Não, bro. Get back on the clock. Se fosse ir para cima do verde. Já era isto. Do estão vindo, estão vindo. Mandaram um nade para aí. Mandaram uma decoy. Estou a ver se os gajos passam para aí. Estão a vir. É um gajo que deve estar de sniper. O gajo é fodido. Estou a vê-lo. Aguentem. Partiu. Down. E mais. Boa. Está aqui outra vida. Espera. Que balas. Eu tenho um gajo que diz. Ah, não era ele. Este gajo era fodido, meu. Isto já, mano. Mandei ganda flank, mano. O gajo era mas foda, mano. Já temos git. Quase. O gajo veio daqui. Há merdas para abrir aqui. Munitions. Outra munitions? What the fuck? Mox. Tens uma caixa desse lado, João Rosa. Estou aí, estou a subir. Porra, o gajo mandou uma. O gajo estava a olhar para lá, mano. Ele mandou uma snipada limpíssima.
Que paro, eu acho que ele estava no verde alto, mano. E os snipers são vocês? Oh, foi. Virado, não? Pá, vamos mandar para o back aqui para o lado da feira ou não? Bora. Pena que eu não tenho nada para afetar isto. Vamos, bora. Mano. Estamos aqui a parte. Estou a tentar snipar este gajo. Estamos aqui, ok, na feira. Está aqui uma equipa. Sei, bro, mas eles vão todos puxar. O gajo está a puxar, Enemy UAV overhead. O que é que eu faço, mano? Bora, estamos aí. Ah, oh, mano, como é que é possível, meu? Foda-se. O gajo foi para aí de Dead Silence. Levei uma sniper atrás. Foda-se. Cuidado, que engloda a chegada. Isto é uma classe, é uma classe. Está aqui um gajo. Foda-se, mano. Está aqui um gajo. Está aqui umas pontinhas na estrada. Os gajos já me viram. Também. Adoro isto. Eles deviam estar com IAV. Mano, o gajo está com uma cachina, pô. Pô. Também fiquei ali preso no coisa. Eu sabia logo nem que eu estava. Está na direita tudo. Na casinha, passa o momento. Está na bandeira. Eu não consigo ver os jogos. Eu não consigo ver que os gajos me vêm. Claro, meu. Foda-se. Bom, mais um jogo com os arquivos. Só aterrar só o Superstore, que é para ter kills, pô. Não. Here we go. O gajo está a vir pela tua esquerda. Está a ir agora para a direita. Está atrás deste... do coisa. Está agora aqui à esquerda. Está neste círculo pequeno. Está aqui atrás. Estou a mandar pedras. O gajo continua lá. Mas continua lá, está aí a vir pelo meio. Está aí na bandeira, está na bandeira. Perdemos os dois. Porra. O gajo foi stunado, mesmo assim, então o gajo estava a correr como gente grande. Isso é chiado. Onde é que eu estou? Este carro aqui, vou pegar por aqui. Olha, este carro acabou de chegar aqui. Pega disto. O supply rod é mais rápido. Vamos lá ver. Lembra que há tempo naquilo? Que zona é esta? Estamos na primeira zona e já só há 78 gajos. Pá, isso é só na terra, ok? Olha só, há 78 gajos. Enemy UAV overhead! Higher payout.
Está um gajo atrás de ti à direita. Já. Posso fazer? Ele estava por cima. Pá, vou ao loadout. Está lá atrás. Mete-me num carro. I'll take it. The wand, man. Mano, que timingzinho da merda, man. The wand, bro. Opa. I'm out of my wall. É mesmo? Tá, Tá lá o outro campo. É, em cima do meio. Está lá um helicóptero, bro. Um caminhão. Marca o helo para nós. Fala, minha equipa. Vazar. Go. Eles estão feitos aos gajos do peito. Ui, que isto? Não yet. Cabrão, anda! Pá. O carro também vai ficar preso nestas merdas! Filho da puta! Mano, foi muito, muito chunga agora. E assim, né? Como é que eles sabiam que estavas ali? Quer dizer, chegaste de carro, mas... Foda-se, pá. Oh, moco, pá, olha, pá, vamos juntar ao rodas, coitado. Pá. Leave game and party. Já vos mando invite.
Pedras. Aqui é. Falta o whisky e o ferranho. Espera aí, o Cabral. O Cabral, ele diz que foi só comer, portanto fazemos um quote. Não, o gajo já estava aí, acho. E o Laças também já está? Então fazemos dois três, pá, temos que fazer dois três. Cabral, estás aí ou não? Bora, eu vou vazar. Ora, e a transferência, para onde é que cai? Eu não estou a dizer aqui, tu não. Estás, estás, estás. Puta, estás. Eu já te faço isso. Tranquilo. Quando tu puderes. Cole, como é que vamos fazer isto? Então. Vem cá, estou-te a expulsar rodas. Oh, filho da puta. Whisky. Cabral, é para bazares. E o Éder também já está aqui, caralho. Estamos imensos, cara. Não, depois começo a adicionar uma outra. Está a falar com o Zema. Olha, boa noite. Boa noite, pessoal. Como é que é? Aí, então, está tudo? Estamos aqui todos. Noutra parte. Vou sair, então. Noutra parte está o Laças e o Rodas. Nós estamos aqui. Estou eu, o Ferronha e o Pipoca. Ok. Cabral, se ia fazer um dois. Fazem quote, vocês. Está o Laças e o Rodas. Espera aí, Kiko, eu vou ir até contigo, espera aí. Tá, já. Ora, tá. Está concorrido hoje isto. Siga. Mas estão mais 4 noutro, não é? Ou mais 5? Estão mais 4 noutro. Se o vosso regiment está sempre a jogar, mano. O meu está sempre parado. Mas no meio só o Martinho, o Tigano e o Tito de Jogo. Opa, nós por acaso hoje está um dia em que estamos imensos gajos. Que agora o Cabral voltou. Porque às vezes normalmente consigo fazer um trios ou um quad, estás a ver? Uhum. Nós até aqui estamos a fazer um trios e um quad, pô. Estamos 6 gajos. Não estou a jogar nada. Pá, depois deste correr mal outra vez, quiserem ir para um Beyblade só para subir um bocado o ego. E o River, eu sou gajo, eu curto lá o River, por acaso. Eu também. Pá, estou agora a jogar com o. Como é que chama aquela merda? Os Cali Sticks, Riot Shield e Cali. A sério? Pá, eu ontem perdi uma vida. Chato morrer disso. Yeah, opa, o pessoal, filho da mãe. Está aqui de volta o gajo. Outra vez este. Not again. O fungo foi. Yeah. Aquele mesmo. Not again. Eu parti o gajo. O Rami está sempre a dizer: sempre cai. Porque eu estou sempre com a Max e estou sempre a matar nesses gajos. Sempre cai. Pá, uma round. Há uma Mac que agora está sempre no chão. Apanhas o chão, que é muito boa. Né? É Milano, caralho. Milano, exato. Queria mais outra vez. Quando que eu tinha ficado sem medo. Searching for a match. 51p. Let's go. Larry said, come. Poor flow, poor flow. Let's go. Let's go. Larry said, go. Sent to poor flow, poor flow.
map will be deployed soon. Warming up. Stand by for deployment to the war zone. Superstar. Come on. Ganda laças, meu. Let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Ao último não estou a comentar, bro. Filha da mãe, pá. But let's get down to business. One more name, one more name. Vai aquele cantinho, não? Bora, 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 bora. Superstore, já sabemos que é a casa gasta. Menina, lá, mais uma voltinha. Menina bonita, não paga, mas também não anda. E eu já entrei. Foi na outra porta. Enganei-me. Não há nenhuma arma aqui, what the fuck, bro. Setting AT, man. Entraram para os ofícios, gajos. Entraram para onde? Já à nossa frente. Okay. Passou para a direita, passou para a direita. Ali. Nada no gás. Vai à nossa tua frente, King. Estou aqui. À frente. Yeah. Vejo os gás em cima. Aí, tá aqui no canto, mano! Ah, não! Dead silence. Essa farm aqui. Siga lá, olha as deixas. Vai daqui, tu com caralho. Bora, vamos aqui à base station aqui atrás. Não está ninguém, não acredito. Ninguém. Ok, vamos aqui a este dealership. Enemy UAV overhead. Onde é que os gajos estão? Estão em cima. Ah, foda-se, caralho, enganei-me no tom. Mandei-me o UAV. Estou a ver um. Partiu ali. Partiu um em cima daquele telhado. Estou a olhar para nós. Aí não tem cima, pô. Quem à esquerda, loadout. Oh. Tá um aqui. Move in position. Yeah.
Andação. Ih, deixa lá ver. Estão ali loadout, compraram ali loadout. Moving out. Our team's in a safe zone. E nós já estamos aí, cara. Ora, estão ali equipas. Estás na polícia. Partiu. Down. Bem. A nua de muro lá ao fundo. Partiu. Ali ao fundo. Quem? Por aí. Sim, ali ao fundo. Para a direita, para a direita. God. Enemy UAV overhead. Aqui embaixo. Yeah. Dá um gajo a atacar aqui. Ali. Moving position. Não. Mano, estou a puxar porque os gajos têm aqui o loadout por baixo de mim. Estão lá para o loadout. Merda, já fui. Os gajos, então, os gajos estavam na PlayStation, estão-nos a ver. Ok. Estou a ver ali um. Target right here. Affirmative. Já estou a snipar para aqui, não tenho feito. Estão a snipar para mim. Com dois ali no pitch, no ping vermelho. Eu não tenho sniper para estar aqui na frente. Kinho, vamos puxar estes gajos de em baixo. Eles estão a fightar ali à frente dos... Estão aqui à peste lá. O gajo já sabe que eu estou aqui. Use it. Grenade out. Está aqui deste lado. Aqui deste lado. Down? Estou aí. Está outro aqui na esquina. Estou a meter peleitos, pessoal. Está outro aqui na esquina comigo. O que é que anda shitão neste gajo que eu fiz? Está outro aqui, ok? Tem balas, mano. Eu? Está aqui o gajo. Opa, pelo amor da santa, opa. Eu sabia que ele estava aqui, pá. Porquê que... Devia ter dito ao gancho. Ele está aqui. Ele está aqui, só tem... Ui, estou aqui, estou aqui. Que o quê? Vamos esperar por causa do João Vasco. Aqui é a primeira vez. Eu ainda falo. Opa, não entrei. Opa, fiquei mais ou menos a guardar que... Para caso os outros voltarem. No gulag, o caralho. Isso, é isso. Mas o quarto hit. Mano, eu também sabia que o gajo estava lá e tipo, olhei, não vi, só depois é que percebi que o gajo estava toda agachada. Uma merda. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're gone. Sort them out. Pá, como é que este gajo não morre? Com duas caixas, não dá para o bloco. Tá, estou aí. Eu vou apanhar primeiro, apanhar as minhas merdas. Vou ver se vejo algo. Sim, sim, eu prefiro tipo assim. As pessoas não vão voltar, as pessoas vão levar o bloco. Não vi nada. Muito mal. É que tem duas patas. Oh! Minhas cobras de gente. Então, estás bem? Estou. Olha aqui um. Aqui. Acho que se eu tivesse de comprar um UAV. Comprar um UAV. Onde, mano? Foi aberto.
Estava a pensar. Achas que conseguir ao loadout? Espera aí, vou só comprar o EVP, mano. Deixa-me passar para isto, deixa-me passar para este edifício aqui. Heading this way. Friendly UAV. Estão a vir ali? Ali? Move a position. Manda lives, mano. Ali, do outro lado daquela merda. Não consigo mandar lives. Ok. Estão indo, marquei. Passaram para a esquerda já, estão a fechar. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Vai-te aparecer aí. Mano, é um rolo para trás, mano. Foda-se. Está aqui outro aqui em cima. O outro está aqui em cima. Já estou a ver, estou a ver. Matá-lo. Saltou para o nosso lado. Está sem paraduras. Estou a me salvar! Está a rodar ali, não tentava ver. Estão azar. Eu não consigo ver, o problema é esse. Ele veio dos dois lados agora, foda-se. Ele está aqui. Está aqui. Gosto de estar picando. Já está aqui comigo. Está à tua direita. Está aqui. É isto, eu não consigo. Não soube nada, não. Está com ele? Está a vir outro. Estão a ir mais dois gajos para aí. Still standing. Os gajos estavam aqui. Cuidado. Os gajos devem estar a porrar com as outras equipas agora. Estão à tua esquerda. Filha da puta. Ah, os gajos também estão poucas balas, mano. Eu estava com uma flor, mano. Quer dizer... Não mude! Jailbreak não sai, não sai! We lost that one, but we'll come back stronger next time. Mano. Jailbreak. Marking rally point. Não dá. Dá. Então não dá. Ah! Ah, vai ver. Os gajos estão aqui todos a acampar. Já sabemos que os gajos estão aqui. Mas estão aqui todos a acampar. Opa, os gajos estão todos ali. Aqui um gajo. Mas aí para a super. Pai, vamos comprar outro loadout. Oi, estou a levar. Mano, estou a levar os gajos de lá, mano. What the fuck? Enemy UAV overhead. Vai, pessoal. Armas here. Olha lá, em cima. É. Cuidado que eles estão a disparar de lá, mano. Olha, mano, vou. Está aqui. Ah, não consigo chegar aí. Droga, Claymore! Eu mandaste aí em cima. Não, tive que avançar, acho que vou avançar para esse porto. Ah, pá, não consegui ir aqui. Gas is inbound. Marking new safe zone. Be advised, your teammate is marked as a high value target. Keep them secure. Conhece-te um suando? Não. Deixa que eu estava aqui para pescar o ar, mano. Vou avançar para aqui. Mas eu vou ficar aqui no... Não estou. Estás curado. Mas eu não apanhei. Apanhei, caralho. Está ali um gajo. Está ali um sniper, cuidado. Vou lá para trás. Abaixo. Não, não. Pá, foda-se.
objetivos para ali. Estou a ver o gajo. Partiu. Down, naquele okay. carro. Diz ajuda, está lá o outro. Está aí um. Olha, fiz um down e esse gajo está down, está a ir outro. Ok. Está lá onde? Opa, o live ping. Onde está o ping, eu fiz o down. Oi, está aqui para baixo de mim. Bora. Flash out! Mano, como? O gajo está a receber o ping, mano. É. Como é que eu lhe mandei uma mela e só tira? Aqui vai. Ok, vamos entrar. Foda-se, pá, eu estou com azar, mano. Onde é que ele está? Está a vir ter comigo, acho eu. Eu mandei, o gajo que eu mandei, que o sniper morreu. Eita, eita. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Hey, Dan, Dan. Espera pela vida. Enemy UAV overhead. Fort Hall. Certo, exato, mano. Alguém vazou. Subiu um convite, como que é assim? Não, não, não. Sim. 8 station marked. Casa. Já vi aquilo que o Radas meteu no grupo. Que é sorte. Mas... sorte o quê, mano? Eu já estava lá, tipo, não foi tipo. Não, tivemos uma sorte, caralho. Tipo, conseguimos fazer as nossas coisas. Não sei se o Tom joga outra vez ou não. Apoio. Tá. Agora faço mais um ou dois. Cheguei a fazer um rebirthzinho. Mano, o Store te anda a jogar tanto, João Vasco. Então, o gajo até já apareceu na... O gajo até já apareceu na página do World Rugby. Então, o que é que apareceu na página? Foi uma cena de séries, mas... o jogo que fez para a Lama, foda-se.
to make it ready for deployment. Time to kick this off. Hi. Super Store outra vez. Why by station? You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Como é que está a sua ainda? Mas está, eles têm vídeos de porta de gentilhado, mas até para eles foram. Ah, não faço um. Está aqui comigo, já estão aqui comigo. Já, estou naquela porta. Bro. Estão sanados. As minhas leis. Uau. Foste louco. Porquê que estamos embora, pá? Estamos aqui meio ano. Está cheio de guito, cheio de luz. Vamos ficar aqui assim já vai. Este gajo comeu uma cabeça toda. Chocador, se mesmo estanar, o gajo consegue fugir pelo outro lado, pelo passadiço todo. Mas pronto. Não sei, opa. Estúpido. Eu vejo-me sempre. Sort them out or capture the objective. Gosh, me. Yeah,
Ah, pá, morremos os dois. Opa, não me acredito. Não, pá, não. Vehicle marked. Aid station marked. Não sei se eu quero apanhar mais uma vez, depois eu consigo mandar jogar os dois. Marca aí esse papo. Está finito. Bora. Vem embora. Faz git. Ok, sei, você sabe que és tipo. Não sei se pareceu uma vida aí um loadout aqui, mas é. Parecia que estava aí alguém. Vai, station. Marca aí outra, rápido. Frente. Estou em frente. É, vou esta aqui. Vou esta aqui, vou esta aqui. Vamos esperar que não haja aí ninguém. Partiu vidros aí, com pressão. Cuidado, pipoca. Pareceu-me ouvir vidro. Vou já ter contigo a esta casa. Enemy team is tracking your position. You've got a loadout drop inbound. Precision. Precision. Já sabem onde. Onde foi? Foi daqui mesmo de frente. Daqui, literalmente. Pronto. Estão a ver? Vestidos. O azul? Sim. Está aqui outro. Está aqui outro aqui. Estou atrás! Opa! E estou lá de todos! Está ali um, daquilo. Ai! Está mesmo aqui debaixo, vocês podem foder o gajo, pode ser o merda da terra. Fodemos do outro telhado, mano, como caralho? Oh, mano, vi tipo a minha perna, mano, estás a brincar. Estes gajos estavam. Estes gajos estavam. Eu vou dizer, não vais para o telhado, eles estão no telhado, bro. Os gajos são fodidos. Estão a fazer revive, estão a fazer revive. Os gajos são fodidos, pô. Fico já. Move it, or lose it. Ah, é a nossa bounty, bro. Se calhar vão ter sorte. Eles estão a levar a pessoa qualquer. Eles estão a levar, eles estão a levar. Já estão a ter. Estão à esquerda. Está aqui. Está down. Está outro. Está outro lá, aqui. Doeu. Skip late. Estou. Estou ali na casa de um cabelo. Estava um outro gajo com outra skin no prédio ao lado, onde eu morri há bocado. Yeah. Friendly UAV overhead. Mandaste UAV? Está aqui embaixo. Os gajos estão lá ainda. O gajo deve ter ido ao lado. Um dos que nós matamos. Ou vais levar, vais levar. Tens git? Obrigado, campeão. Cuidado, eles estavam em outro no azul, ok? Para aí, para aí, para aí. Para aí, para aí. Para aí. Eu vou castelhar, vou castelhar. Mina aqui, todas. Está aqui uma vou meter uma munição bom. Não, vai estar lá. No lado. Aqui vai dar merda. Tagging supply. Vai
Tem aqui mais merdas. Arcade armor. Há um gajo aqui. Eles estão a voar, estão a voar. Vamos. Nesta direção. Enemy soldier incoming. Olha. Um gajo a disparar para ele. Patrou em cima de nós. Tem um gajo aqui em cima. Boa. Vai, vou puxar o loadout. Calma. Deixa eu ver se não cai mais ninguém aqui por causa do... Aqui nessas armas. Então, os outros gajos não vieram ao loadout. Preciso que eu quero apanhar o mais rápido possível. Olha, um deles morreram. Foi isso. O gajo pôs uma mina aqui, mas não me acertou. Our team's in a safe zone. Tá, acho que podemos ficar aqui, mano. Estamos cheios de loot aqui à volta. Tens aí imenso guito. Bounty Fell, vou a Bounty Fell na Buy Station. Foda-se. Vou agora apanhar. Buy Station que é na rua, mano. Yeah, vou apanhar o outro também. O gajo passou. Vai para o outro lado. Pois. É este carro? Oh, mano. Caralho, isto é ridículo, mano. O gajo está tipo à minha frente. Está, tipo, atrás de nós. O gajo está no caralho, mano. A nossa... Aqui há algo. Não. Não interessa. Olharam para mim. Estás a perceber? Estão a olhar para mim. Alguém está a olhar para mim. Eu estou com high alert. Atrás. Está aqui um gajo em cima de mim. Tem aqui um gajo, vai aparecer aqui um gajo. Há um gajo aqui comigo, supostamente. Tá. Eu estou com high alert e estou a ouvir. Boa. Já está aqui. Track type expired, we lost the target. Ah, mano, não é possível. Os gajos vazaram. Naquela direção, nessa direção em frente, já vai. Foi uma merda que fui para o estar cheio da guita. Era pelo palco um bocado. Ah, já. Mas os gajos passaram por ele, certeza. Aí vocês apanharam o outro. Pá, os gajos vazaram daí, ficam em frente. Vai lá, bro. Estão atrás de mim. Foda-se, como caralho. Tá, vai. Tem mais, vai buscar a linha para baixo. Vai. Mark the aid station. Vai buscar a linha para baixo. Vai para o outro lado. Pipoca, aqui está mais um gajo. Aqui, ali. Head in this way. Quero alinhar. Está aqui um gajo, merda. Está aí uma equipa, já vai. Está aí uma equipa. Yeah. À minha esquerda está aqui. Aqui. Está aqui dentro. Acertei. Parti. Não parti, mas acertei. Está aí dentro. Como é que eu lhe mando uma snipe quase tipo na linha? Ok? Foda-se. Vai estar aí. Está lá. Fugiu por trás. Faz isto. Está aqui. Grenada! Tá. Falta outro gajo na casa, ok? Há outro gajo na casa. Ui!
Aí estão já lá. Já está ali em cima à esquerda. Yeah. Já está em cima, estou a vê-lo. Down. Boa. No nada baixo ali. Perfeito. Okay. Enemy UAV overhead. Mandar dois nades lá para dentro. Ui, estou levado do meio. Foda. Dá um em cima no telhado. Ah, o outro entrou por aqui. Então já mandaram o reverso, Ok. Tá. Tens plays? Vem por cima de mim, vejo. Foda-se! Eu dei um passinho e eu vi para caralho! Foda-se! Burrei-me todo agora, mano! Eu ouvi este gajo e olha assim que eu estava aqui! Opa, isto é azar! Pá. Que azar! Fui mesmo para o meio de uma equipa. Que azar! Ele gosta de matar toda a vida, está em cima. Supply box located, move to secure. Olá. Contract
Track updated. New objective identified. Vai pra aqui, mano. Tranquilo, vai acabar aqui. Objectives updated. Move to the next location. Sobrevivei, por favor. Olha, lutem neste edifício, tem cena. Bora, plano. Vou pular no carro. Já fui aí, bro. Não, penetrava, foda-se. Merda. Calma, malta, vou mandar aqui a munição. Good cash here. Mais gate, vou comprar o QAV. Acabei de dropar 2000. Mandaram um revive no restaurante, querem puxar? Opa, não. Eu veio fazer esse push. Se quiser, opa. E aí, vi no pocket. Nesta vim. Que vem. Onde é que vamos? Quem? Alô? Vamos? Aqui um gajo. Aqui um gajo. Está a partir? Pá, este gajo está. Está aí para cima. Está down. Está outra vida, está outra vida do hospital. Está outra vida do hospital. Vou subir. E a planta e vou subir. Matei um. Está aqui um para baixo de mim. Aqui. Let's treat the place. Mais um para aqui dentro. No, we're spotted. Use it. Está a subir. Oh. Bro, cuidado, mal entram, o gajo está a apontar logo aí em cima. Porra. Porra. Gajo, desfios-me. Vem outro, vem outro, vem outro. Yeah. Está em cima. Olha o gajo está a fugir. Bro, este gajo violou-me. Pegou o gajo. Para o UAV? Acho que vou para, para a station, né? Para esta aqui. Make for target location. Não viram tá aqui, está aqui. Enemy soldier incoming. Bring the UAV over here. Ok, mais. Agora, Tom, vai comprar o UAV. Vamos aqui, ó. Espera. Vamos andar aqui para este carro. Claro, ah, eu queria morrer com este carro. Cuidado com o fogo. Olha o combat bow. Foi. Fui eu. Fui eu. Se preocupa. Vou subir para cima do prédio alto.
Ok, eu vou comprar outro. Eu vou mandar outro. Não há ninguém. Ui, estão aqui dois. Está aqui um gajo. Agora, não sei, não quero apanhar ghost. Enemy UAV overhead. Está em cima daquele? Está aqui dentro, estou a ver. Está em cima. Yep. What's it? Need recon on my position. UAV entering AO. Vai estar aqui. Está de volta aqui. Rockets, meu. Estou a ir. Dá um num. Preciso de ajuda, malta. Estou a ir. Eles passaram pela porta. Mano, eles passaram pela porta. Não! Pá! Puta de rockets, meu! Já estavam com um ghost! Fiquei empancado num lixo, meu! Yeah, entrei para a sala da porta e os fodem lá dentro logo. Your teammate's done. Sort them out or capture them. Ah! Eu sabia que eu tinha ido para ali. Não viu? Não viu o gajo? Oh, mano. Pessoal, faço mais tipo um rebirth e vaso. Pá, este jogo acaba a saber muito mal, dito já. Pá, não consegui chegar ao top 10 e reta. Eu quero. Não, a verdade é que vocês jogam mesmo a que sim, não? Vocês jogam, estão sempre para cima dos gajos. Isso também é fixe. Opa, nada a jogar é sempre a abrir, mas. Pá, nós às vezes, pá, temos. Há mais que precisamos de. Achamos pouco coordenados a fazer algumas merdas. Be advised, gas is closing in. The
Bora ao control center. Aí está aí, pode gente, não vou parar. Fuck you! Control center já não bate. Opa aí, vou para a prisão. A prisão nem que está. Located a supply box. Secure that position. Comigo? Ah, mano, como é que eu não vi isso? Em contacto. Estou aqui, Pipoca. Matei o gajo no meio. Comprar load aqui. Olha. Bora de spot. Vou dropar o kit. Está um atacado aqui em cima, aqui. Ah, não é aqui. Next objective located. Fecha os git. Já há git lá. Quem dá-me o git, dá-me o git, quem dá-me o git. Já dei, já dei. Ah, deixa eu drop o git lá. Vou mandar para o teclado o loadout. Bora. Malta, comigo. Bora. Gas is moving. Está clear? Quem que mandou este gás? Todo raio de shield, então. Ninguém tem plates para mim. Bem, toma. I'm moving. O gajo agora ali ao fundo. Dois. Vendo aqui, ó. Be advised, enemy team is tracking your location. Como é que eles estão? Estão aí à frente. Setting AT, man! Olha, estão perto, malta. A minha equipa aqui. Oi, trás. Mano, por que é que o nosso amigo está? Cobra-me aí. Estou safe. Está? Já está na torre. Yeah, eu vou sniper agora, só não tenho aqui mesmo. Se quiseres, mete atrás de mim. Gas is closing in, relocating the safe zone. Perto, abaixo de nós. Não aqui ninguém. Não vale, tá bom. Se tu quiseres, bro. Enemy UAV overhead. Enemy soldier incoming. Está um gajo atrás por cima. Ah, está um gajo na torre. Na coisa ali. Ah, estou a vê-lo, já vi. Partiu. Ah, caralho. Ora, estão aqui gajos. Aqui mais. Aterrado do outro lado. Make for target location. Deu para baixo. Estão aterrando todos lá em cima, na Water Tower. Outro. Water Tower. Tu at least. Ok. Olha aqui uma equipa, aqui à porrada. Olha aqui. What? Sustaining fire.
King, segura a porta. Okay. O gajo da Water Tower está por lá ainda. Foi de boda. Ui! Atrás, velho! Está a pá, matei um, bora pessoal, então. Então. Mano, parece que está um cluster nosso. Ai? O que era? Foda-se, como, mano? Estão três aí ao teu lado, estão três aí ao teu lado, pipoca, cuidado. Acho que levantado à direita. Não está aqui. A minha equipa está tipo mexendo. Não está. Tem que ver isto. O gajo não está a falhar nada, o gajo está tudo, mano. Não é que ele. Eu não tenho a ver, o gajo. Bom, vamos ter para. Guarda.
Já conheço o tipo de entrada de... Battle Royale! Tem que ir ao controle. Olha lá se uma unidade. Tira este vagão. Não tem jeito, cara, não. Spotted some cash. Load up. Aqui. Vendor marked. Spotted some cash. Foi. Foi um gate no centro. Já tá. Good cache. Loadout drop inbound. Trophy's running. Ui, foi pra caralho. A pistola é plantada. E aqui não é aqui. Estou aqui. É aqui, pediram aqui, ok? Moving out. Onde é que foi o Lula? Pronto, outra vez, partiu com tudo. Oi, estou a bala de baixo, também. Belas de planta. Tem, não esteja a usar. Tem aqui coisa para carregar. Marca esse casquicho. Aqui. Make the target location. Mark some gear. Vai para por mim. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Gas is moving. Marking way, never mind. Full send, bro. Watch the skies. Aqui atrás. Okay. Kicking. Aqui é o meu. Não vai estar lá dentro. Ui! Os caras estão aqui todos escondidos, ou? A outra vinda. Estão todos aqui escondidos, já sei onde eu estava a entrar. Aqui atrás de nós, onde nós viemos. Porra. Mano, este jogo é uma merda. Jogo é uma merda, mano. Porque está um gajo sempre. Está um gajo a 10 metros de mim e manda-me uma mail, mano. Como? Como é que um gajo está aqui? Oh, mano, foda. Está nesta casa. Of course, you're a fucking camper! Fucking campers! Que camper do caralho! Não sabia onde é que os gajos estavam. Camper do caralho, pá. Tá. Camper do caralho, pá. Tá. Como é que o gajo mata pelo Red Shield, mano? We lost that one, but we'll come back stronger next time.
campers do caralho, pá. Foda-se, sempre que se vai um loadout, é sempre filhos da puta. Pois é, tu és toda a gente? Opa, não sei, as outras parece que sim. Parece que só sobra o lado. Parece que já foi tudo. Vocês fazem mais um, como é que é da vossa vida? Eu jogo. Pipoca, tu? Pipoca. Eu acho que vou indo. Mais indo? Pronto. Eu vou indo. Capa. Até. Bora. Vamos fazer um rebirthzinho, faço mais um. Só para soltar. Prefiero jugar mil veces más al Fortnite, aunque dé a puto asco el juego, que a esta. Aunque ya se hace pesado este juego. Olha lá, aqui um gajo que se chama de pano racista. Vamos lá, ao final, vamos lá. Un poco, tío. Espera. ¡Mamá! ¡Ya no puedo! ¡Corre! ¡Opa! ¡Porfa! ¿Te has dicho? ¿Me lo vas a ver? Let's go. Got gas closing in. Abajo, arriba, abajo. Abajo, perfecto. Abajo. ¿Quieres coger el arma? Otro son. Las armas, ¿no? Ah, no, es humo, es humo. Smoke. Mac. ¿Para qué te he pegado, compadre? Sí, se lo has pegado. Creo que tenemos gente cerca. Por la derecha.